Olá, meus líderes do campo, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim e que Deus abençoe a vida de cada um de vocês. Então vamos para mais um dia, para mais um vlog aqui nesse canal, juntinho aqui com vocês. Já agradecendo pelo carinho de cada um que foi lá, escreveu com carinho para mim, tá bom, gente? Um beijão para todos vocês. Hoje não vou falar o nome de todos, mas é para todos vocês, para cada um de vocês. Quero sempre vir aqui falar isso, tá? E hoje, gente, o vídeo vai ser gravando a lareira lá da sala, porque eu já quero começar aqui a fazer a arrumação dessa casa, né? A sala de jantar e a cozinha. Mas eu vou começar pela lareira porque ela dá um pouquinho mais de trabalho e eu vou fazer uma guirlanda, então vai demorar um pouquinho. Então nesse vídeo vai ser sobre gravar arrumando a lareira. E como eu sempre digo, gente, que eu gosto de vir aqui falar uma palavra para vocês que me motiva o meu dia e para motivar o de vocês também. Hoje foi o dia que nos deu o Senhor, né? Alegremos e regozijemos nesse dia que nos foi dado. Então, vamos pegar desse dia que a gente ganhou de presente, né, do Senhor Jesus, para estar aí vivendo um dia maravilhoso e reforçando sobre a palavra gratidão. Que a gente possa ser grato por tudo que acontece na nossa vida, que a gente tenha gratidão por todos que passam pela nossa vida nos fazendo bem, né? Hoje eu quero aqui dizer, aquele dia eu falei gratidão no último vídeo que vocês viram das comprinhas, né? E eu quero assim, eu sou grata, gente, em primeiro lugar, por Jesus na minha vida, pela minha família, que é meu marido, meus filhos e todos, né, que aqui fazem, que me ajudaram, né, a chegar até aqui no canal. E gratidão por vocês, porque cada um de vocês que tira o tempo de vocês, gente, para assistir 1 hora de Luflix às vezes aí, né? Quase sempre, porque meus vídeos não são um vídeo assim rápido, demora um pouquinho. E eu tenho grata também a vocês, tá, gente? Então tenha gratidão por cada coisa boa na vida de vocês. E eu tenho essa gratidão enorme por cada um. Gratidão por você assistir esse vídeo de 1 hora aí. E ainda vai lá e escreve com tanto carinho para mim. Isso me motiva tanto a ficar aqui pertinho de vocês. Então, gente, hoje é sobre isso. A palavra é gratidão. Seja grato. Seja grato porque hoje você levantou, porque você está aí. E faça esse dia ser maravilhoso. Faça esse dia acontecer na sua vida como algo bom. Tá bom? Então vamos deixar de papo e vamos embora lá. Você que tá chegando agora, que eu sei que chegou um monte de gente nova aqui no canal, seja muito bem-vindo. Seja muito bem recebido aqui nesse canal, nesse jardim, como mais um lírio aqui no meu jardim de Deus. Que Deus abençoe muito cada um de vocês, tá bom? Não deixa, gente, de dar aquele joinha que é muito importante. Você tá aí só assistindo, gostou do canal. Ai, mas eu tô com a preguiça de me inscrever, ó. Só apertar aquele controle ou aqui o dedinho no próprio celular e já se inscreve aqui no canal. Tá bom? Comenta, conversa comigo. Eu amo falar com vocês. Eu adoro ouvir as coisas que vocês colocam. Ouvir não, ver, né? As coisas que vocês escrevem, que é maravilhoso. Que é tanto carinho, gente. Vocês são tão lindos. Então, ó, aquele beijão. E vambora lá começar a arrumar essa lareira. Gente, logo depois a sala e a sala de jantar. Então, vambora lá. Gente, então eu já tô aqui na sala, né? Mostrando pra vocês tudo de Páscoa, ó. Tudo aqui de Páscoa ali. Aqui, tem Henrico passando ali. Tem coisa de Páscoa aqui. Essa caixa não abri ainda, nem essa. Porque essa caixa vai ser coisas que eu vou usar na cozinha também. Junto com aquelas decorações todas que estão aqui. Mas ainda não chegou a outra caixa. Quando chegar, eu vou mostrar, quer dizer, para vocês também essa comprinha. Mas junto com a outra, porque senão vai ficar pouca coisa que tem aqui. Vou colocar vocês ali, mas lá na sala de estar, não aqui na sala de jantar. E tudo aqui, gente, ó, pra vocês verem, tempo real, eu espalhei tudo de Páscoa, porque essa semana é uma semana que realmente eu vou começar a gravar tudo, né? Da Páscoa, o Henrico aqui. Tem que levar eles pro banho, gente, também, mas eu tô um pouco sem tempo, depois eu levo.
E desci aqui uma guirlanda para vocês já verem o que eu vou usar lá na sala, né? Na sala de estar, em cima da lareira. Vou usar, gente, essa guirlanda. Eu acho essa guirlanda perfeita tanto para Natal, ó, de pertinho aqui para vocês. Tanto para usar no Natal, Ano Novo, como também para usar lá na Páscoa. Ela tem até umas bolinhas, ó, parece uns ovinhos, ó. E como ela é folhagem, essa é lá da Kamikado, vocês já viram aí quando eu gravei, tá vendo, ó? Ela é folhagem e ela serve para qualquer data. Você pode enfeitar na porta até num dia mesmo comum do outono e fazer uma guirlanda de outono. Então eu vou usar essa guirlanda, vou usar os coelhinhos que estão aqui, que são esses coelhinhos que eu comprei justamente lá da Kamikado para colocar na lareira, né? Vou usar também. Então, algumas coisas que eu vou usar tá aqui. Tem umas plantas aqui, gente, que acabou que naquele vídeo eu nem mostrei pra vocês. Que eu comprei. Vou mostrar até aqui rapidinho, ó. Essa tom aqui, meio que de outono. Mas eu gosto desse tipo de folhagem que também serve pra Páscoa. Mas eu vou usar ela, não sei se eu vou usar ela na lareira. Então, aqui tem algumas coisas. Na lareira eu vou usar muitas rosas nesse tom cor de rosa que vocês viram. E é isso, gente. Então, tudo tá aqui, tudo, para vocês depois ver essa casa aos poucos totalmente transformada. Então, eu vou colocar vocês lá e vamos começar a montagem aqui da lareira. Gente, então vocês estão conseguindo me ouvir? Olha, eu coloquei dois microfones, ó. Dois microfones aqui, tá vendo? Tá verdinho porque tá aceso, né? Porque tá ligado. Para poder vocês conseguirem me ouvir aqui na arrumação da lareira. Baixar aqui um pouquinho, ó, para vocês entenderem. Quem aí é novo no canal, não sabe que eu fiz o ano passado, junto com o marido, uma lareira de Natal. Ela é toda feita de isopor, papelão, né? Aqui levou massa. Tem aí passando no canal, gente, ali também, ó, a luz de chama, as madeirinhas. Quem tá chegando não sabe, então a gente precisa explicar. Poxa, ela vai montar uma lareira? Essa lareira foi feita por mim e pelo marido, tá? Levou aí 15 dias, gente. Porque ela, além de ser isopor, ela foi massada. A gente teve todo um cuidado. A gente comprou tijolinho, imitando tijolinho para colocar. Mas ela é papelão, caixas de papelão e isopor. Gente, assiste aí no canal, que vocês vão ver que tem passo a passo no link aí dessa lareira de Natal que ficou, olha, linda. Não perde. Então, vou mostrar agora pra vocês o que eu vou usar. Eu quero fazer primeiro a guirlanda pra colocar, porque depois eu não vou ficar encostando nas coisas que vão estar aqui, né? Então, eu vou botar primeiro a guirlanda, vamos montar essa guirlanda e colocar ela ali. Vocês já viram aí a guirlanda e eu vou estar colocando ela ali e depois montando toda a minha lareira e explicando para vocês aqui o passo a passo do porquê de cada detalhe. Então, vamos embora lá. Gente, então, meus lírios, virei aqui só para vocês verem algumas coisas que eu vou usar na guirlanda. Coloquei aqui só para vocês terem noção, mas eu vou descer ela e rodar para ela ficar na posição mais certinha. Eu vou usar um anjo, esse anjinho, ó, que é um tecidozinho, tá vendo? Anjo, é sempre bem-vindo você usar, pode usar Natal, pode usar na Páscoa, né, nessa festa. Esse anjo é lá, dá um toque a mais também, comprei na Mari no Natal. Então eu pretendo colocar um anjo também nessa guirlanda. Vou usar esses dois anjinhos também, que são lindos, maravilhosos. Comprei no Mercado Livre, por isso que eu tava demorando a montar e chegou essa semana, que foi essa cruz que eu vou mostrar aqui pra vocês. Ele é uma cruz em madeira, essa é madeira mesmo, gente. Madeira bem pesadinha, chega brilhosa. Eu pensei que ela tivesse uma tonalidade até mais clara, mas não, ela tem uma tonalidade mais escura, mas não tem problema. Tá bonita. Eu sei que esse aqui é madeirado que tem, esse veio bem mogno, né? Se vocês gostarem, vocês pedem na descrição que eu coloco pra vocês. Não comprei, do outro lado ela fica rústica. Essas de pendurar até em parede, em algum lugar. Mas a minha ideia é colocar ela nesse lado aqui, ó, da guirlanda, né? Nossa guirlanda vai ser uma guirlanda Ele Vive.
Eu não encontrei escrito ele vive, então eu vou usar o esmalte e tentar escrever aqui bonitinho ele e vive desse lado. E aqui no meio fica normal. Então a ideia é colocar a guirlanda, essa cruz, né? Aí aqui tá tudo espalhado. Vocês sabem que eu forro meu sofá, eu forro cadeira pra não sujar nada, porque a arrumação da sala é um outro dia. Eu até separei o esmalte aqui, vou colocar a Sagrada Família também. E aqui são flores que eu separei, né? Que eu vou usar. Eu vou usar nessa tonalidade bem suave, que é esse rosa. E eu cheguei até a comprar assim também, ó, né? E comprei essas que vocês viram, que também tá linda. Então eu vou colocar algumas flores, quero colocar um pouco de lírios, né? Os lírios do campo, fala na Bíblia sobre os lírios. Então eu pretendo colocar também lírios. Então tá espalhado aqui o que eu vou usar para depois arrumar a lareira embaixo e em cima. Então vou colocar vocês ali pra gente começar enfeitando aqui a guirlanda. Gente, então coloquei vocês aqui, o microfone já tá aqui, deixa eu tampar aqui. E eu tenho um esmalte branco e vou fazer o que eu falei, vou tentar escrever com esse esmalte, que é o que eu tenho aqui em casa. Eu tô sem uma canetinha boa, branca, ou um liquid paper também é bom, né, gente? Mas vou tentar. E vou escrever aqui na madeirinha, ele vive. Ó, gente, escrevi já aqui ele, e aqui eu vou escrever vive. Gente, agora deixar secar, ó. Mas dei o meu jeitinho, ó. Ele vive. Tá vendo? E aqui deixar normal. Dava pra mim escrever melhor assim. O marido escreve até melhor que eu, gente, mas tô tentando. Não sei como tá aparecendo, ele vive. Mas deu pra entender, né? Que ele vive. O que importa é a nossa intenção. Então agora eu vou prender essa cruz aqui na guirlanda, né? E começar a enfeitar ela com a cruz, com o anjinho. Eu vou ver qual a posição que eu vou colocar esse anjinho, ou penduradinho no meio, né? Eu vou ver como eu vou colocar o anjinho. E vou colocar as flores também e esses passarinhos. Então, meus lírios, depois eu aproximo melhor para vocês entenderem. Só vou estar mostrando, ó, eu tô colocando lírios. Eu amo usar lírios, né? Eu acho que os lírios da paz, eu amo usar lírios. E eu tô cortando porque o galinho tava muito comprido. E eu tô preenchendo nessa parte aqui, ó. Eu quero que essa parte leve lírios, que representam nossos lírios da paz, né? A cruz eu já coloquei, tá retinha, mas aí não tá aparecendo muito. Coloquei um anjinho. E coloquei os pombinhos também da paz, que vocês vão ver. E tive que cortar tudo. Pra prender a cruz, gente, pra não ser que essa madeira, eu comprei uma cruz pesada depois que eu vi. Fiquei até com medo dela não dar, arriar, mas graças a Deus deu. Eu coloquei arame, esse arame aqui, ó. Como ela veio com uma parte de trás que vocês viram pra pendurar, né, pra pregar, eu coloquei esses arames, passei todo por trás e pendurei aqui, ó, na pontinha dela. Aí agora eu vou encaixar umas rosas para dar um tom, que ela já tem verde, já botei branco, botei um anjinho, toda a representação. Só não vou colocar laço. Pensei em colocar um laço rústico, sim. Se de repente depois eu quiser, eu coloco. Aí quando eu gravar a sala, vocês veem com laço. Porque, gente, eu esqueci de comprar laço, só tinha laço branco. Eu não queria colocar o laço branco porque os lírios já são branco, entendeu? Então vamos continuar lá. Só tô colocando assim, só para vocês terem uma ideia que eu tô colocando os lírios. E vou começar a entrar agora
mostrar pra vocês com essas rosinhas aqui, ó, que eu achei linda. Mas também vou ter que cortar e ir encaixando essas rosinhas pra dar uma tonalidadezinha de rosa. Então, vamos embora lá. Meus lírios, virei aqui pra vocês ver como ficou a guirlanda. Eu não tava conseguindo gravar aqui junto com vocês o passo a passo, porque toda hora caía a cruz, eu falei que pesava. E eu não queria amarrar ela com nada que aparecesse amarrada. Parecia que ela tivesse assim bem solta, tá vendo? Então me deu um trabalhinho, hein? Tive que cortar todos os galinhos, não queria exagerar. Porque como eu vou arrumar a sala toda para Páscoa, travesseiro, manta, ainda tem a parte agora de baixo que a gente vai começar aqui, né? A tampa aqui de cima da lareira, então eu não quero que fique muito pesado. Então vamos lá, aqui eu coloquei, ó, somente uns lírios da paz. Coloquei aqui, ó, um molinho que é um galinho verde, que não é o da guirlanda, diferente aqui. Aqui veio 2 pombinhos filhote e a pombinha aqui, mãe, olhando na direção da cruz e vendo que ele não está aí, porque ele vive, né? E o anjo também aqui, ó, todo branquinho, anunciando também isso, que Deus é um Deus vivo. Aí coloquei florzinhas rosas, essas também foram encaixadinhas, cortadas, essas daqui também não é da guirlanda. Fui encaixando só essas florzinhas rosas e deixei com o próprio fio de fada, ó. Então ficou assim. Eu vou montar a parte de baixo e depois a gente consegue ter toda a noção de como ficou. Mas eu já tô aqui apaixonada por essa guirlanda. Achei que ficou tão da paz, sabe? Ficou assim, bem neutra, linda. Eu amei o tom de rosa com o lírio branco. Tô aqui apaixonada. O anjo aqui flutuando, né? Essa cruz vazia e os pombinhos. Então, vamos passar aqui, gente, para a parte de baixo. De como eu vou colocar aqui. Como eu coloquei rosa, folhagem verde e branco, eu vou começar usando também a mesma coisa, folhagem rosa, né? Com rosas, corzinha assim de rosa, e com essas folhagens. Então, vai ser todo coberto aqui com folhagem. Vou colocar vocês aqui de novo pra gente ir aqui fazendo aqui agora a parte da lareira, a parte de baixo. Vamos embora lá, mas espero que vocês tenham amado aí, como eu amei essa guirlanda. Acho que ela tá perfeita, suave, ela tá explicando tudo, maravilhosa. Bora lá. Gente, eu coloquei os 2 microfones, depois eu fui ver, tava aqui desligado, agora ligou. Espero que vocês estejam ouvindo bem, porque como eu vou me afastar, eu quero que vocês ouçam bem. Vou aproximar até mais vocês pra cá. Eu usei esse alicate, viu, gente, pra cortar tudo. Deixa eu ver se tá limpinho aqui, porque vai caindo purpurina, cai coisa aqui em cima. Então, gente, vamos embora lá. Não podemos parar. Vou usar primeiro, gente, essa folhagem que eu comprei, ó. Nessas casas que vocês viram que eu falei, casa de japonês. Pra colocar nessa base. Peraí, coloquei muito pra cá, agora não tô conseguindo ficar perto da lareira. E vou colocar essa folhagem nessa base, gente, ó. Tá vendo? Aí eu vou calcular o mesmo tamanho, né? Pra cair aqui, ó, pros 2 lados da folhagem. Pra ela ficar bem assim, certinha, né? Com as folhas bem certinhas e caída certa aqui pros 2 lados. Eu quero fazer ela com essa parte em folhagem. Deixa eu olhar daqui. Porque aí você vê o que tá maior, o que tá menor. Tem que puxar um pouquinho pra cá. Só mais um pouquinho. E agora foi. Agora tá no mesmo tamanho. Então vai ser essa base de folhagem. Vou usar essa florzinha, ó, rosa, que é o mesmo tom do rosa da guirlanda. Mas eu tenho uma outra ali que o tom é até mais forte. Mas eu vou usar essa. Essa aqui tá bonita também. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Ó, eu tenho essa, com essa tonalidade, e essa aqui, ó. Eu vou ver qual vai ficar melhor. Só que essa tem a mesma tonalidade, e essas já são flores mesmo, ó. Então, vamos embora lá. Essas flores, como eu falei, eu compro na casa de japonês, gente, bem mais em conta.
São 2 metros, eu sei que é 2 metros porque ele já fala lá que tem 2 metros. E é para pendurar em vários lugares. Ela vem até com um furinho aqui, ó, que você pode estar colocando na escada. Eu até pensei em colocar na escada também, vamos ver, da sala. Então essa eu achei que veio com mais florzinhas. Eu apenas vou colocar também aqui, ó, no meio dessa folhagem. Tá vendo, gente? Depois vocês vão ver melhor aí como tá ficando. Essa parte aqui de baixo como tá descendo. Peraí. Vamos lá. Acho que foi também. Foi. Ela tem uma pontinha, ou você corta ou deixa essa ponta. Ó, então coloquei essa folhagem na mesma tonalidade rosa aí, como vocês estão vendo, né? Aí eu não sei se eu coloco, gente, mais folhas, pra deixar só folhas e pouca flor, né? Estão me ouvindo, né, gente? Eu tô aqui de longe, vocês estão me ouvindo. Não sei se eu coloco mais folhas, olha, eu tenho mais folhas dessa, que é diferente. Aqui, ó, na parte de trás, tá vendo? Ó, eu não sei se eu coloco mais folhas, porque essa, ali a parte de trás nem vai aparecer muito. Eu vou botar alguma coisa aqui em cima. Ou eu coloco mais pra parte da frente, essa folhagem aqui, ó, fazendo só a pontinha aqui de folhas, também aqui, ó. Tô pensando, comprei essa folha é bem grandona. É uma folhagem bem grande. Tá vendo? Uma folhona. Tem a folhinha e tem aí a folhona. Ó. Deixar caindo aqui, ó, com as pontas, tá vendo? Que eu também achei bonitinho, ó. Mas não pode tampar aqui atrás, né, gente? As flores lindas rosa. Vai olhando aí, ver o que vocês estão vendo. Porque eu sou assim, eu vou analisando. Depois no final pode ser que esteja desse jeito, pode ser que esteja do outro, pode ser que eu não gostei, porque eu acho que vai tampar um pouco da flor, ó, vou tirar. É assim mesmo a arrumação. Eu deixo só assim, porque eu também não posso chegar lá muito pra frente, porque eu vou colocar algumas coisas aqui em cima, tá vendo? Então vamos passar para outra parte aqui. Por enquanto eu vou deixar pensando sobre essa folhagem. Eu vou usar aí também, gente, cadê? Deixa eu achar. Bota tudo aqui perto, daqui a pouco eu vou perdendo tudo. Eu vou usar também para dar altura, ó, essa mesinha. É sempre bom a gente ter essas mesinhas, né? Para dar altura, que ela super ajuda na hora da arrumação, para dar uma altura aqui. Então deixa eu virar mais para cá, ó. E eu vou botar uma mesinha aqui, ó. Tá vendo? Uma mesinha aqui, no meio da folhagem. Porque a minha ideia é colocar a Sagrada Família, né? Essa Sagrada Família linda, ó, gente. Eu pintei, passei uma basezinha aqui nele, ó, né? Colei, porque como não quebrou todo, a gente tem que, né? Eu achei lindo e não ia ter uma peça dessa tão linda agora. Essa aqui também ela dá um toque a mais. Olha que linda. Maravilhosa, né? Eu pensei em colocar ela aqui, ó. Vou olhando, depois eu mostro melhor. E os 2 anjinhos, ó. Que são lindos também. Vocês viram aí nas compras. Nas comprinhas. Aqui. Ó. Um de cada ladinho aqui nessa escadinha. Quando eu aproximar, aí vocês vão ter uma ideia até melhor. Porque aqui em cima eu quero ter essa parte religiosa. E da lareira para baixo, a Páscoa. Mas priorizando essa parte aqui toda para ele e sobre ele. Tá bom, gente? Eu comprei uma outra peça, gente, que achei muito bonita para colocar aqui. Tá? Aqui em cima só vai ficar assim. Essa mesinha, né? Tá uma graça. Aqui a Sagrada Família e os 2 anjinhos. Eu comprei uma peça que eu vou mostrar pra vocês, que achei assim muito bonita, né? Pra colocar aqui. Eu vou ter que chegar até um pouquinho, talvez as flores, um pouquinho pra trás pra essa peça dar aqui, né? É uma peça também que vai ficar legal aqui. Vou mostrar pra vocês. Ó. Eita, balançou aí, né, gente?
Essa peça eu vou botar mais aqui. Que é, ó, um jarro, um cântaro, né? Ó, ele é até meio dobradinho porque ele é meio de lado, como se estivesse caindo, que naquela época, né, tem até a história, né, daquela mulher que busca água no poço, não é verdade? Tem uma passagem aí bíblica, não vou estar falando agora, mas tem. E eu tô pensando em colocar ele, aí pode ser peças assim, gente, eu compro nesse tom, né, que se fosse branco, ficaria mais cozinha. Eu comprei já nessa cor assim, meio barro ele, é lindo. Comprei numa casa japonesa, gente, paguei 15 reais, super pesado. Na mesma casa que eu comprei as flores. Porque a ideia aqui é colocar ele aqui, né? Assim, ó. Vamos ver daí, ó. Colocar ele aqui. Aí eu comprei uma folhagem, porque esse tipo de jarro, gente, colocar na lareira jarro, são coisas, peças que você pode usar o quê? Na cozinha. Mas quando você enfeita ele, ele vira também um enfeite, né? Para vários lugares. Então eu comprei uma peça, que eu vou mostrar para vocês. Eu vou até dobrar essa peça, ó. Eu comprei essa peça aqui, gente, ó. Eu já até dobrei ela aqui, tá vendo? Dobrei, para não ter que cortar, porque se a gente precisa usar mais tarde para algum lugar, você tem. Gostei também nessa tonalidade, ó, quase próximo aqui, ó, ao vaso. Achei linda para dar um tom aqui. Poderia botar rosa? Poderia, mas achei essa cor maravilhosa. Eu gosto de ter um pouco desse tom aqui, porque como ela faz parte do jarro. Então, comprei essa folhagem que achei maravilhosa. Olha que folhagem linda. E a ideia é colocar ela, gente, aqui dentro desse vaso. Vou tirar ele daqui para colocar. Porque aí o vaso vira um objeto que você pode usar na sala, né? Geralmente eu gosto de coisa de cozinha na cozinha, né? Mas dessa forma, ele se torna decorativo. Ó, abaixei bem, tá vendo? Ó. Depois a gente abre melhor. Ó. Essa é a ideia. Ó. Um vaso, né? Aqui decorativo. E comprei, gente, umas uvas. Umas uvinhas. Ó. Comprei essas uvas. Olha que linda. Para representar o vinho, né? Da Santa Ceia tem o vinho, né? Que representa o corpo, o pão, representa o corpo e o vinho, o sangue de Cristo. Então, eu pensei em colocar essa uva dentro desse vaso, ó, penduradinha, representando o vinho caindo através da uva, ó. E essa outra, eu pensei em colocar embaixo, como se ela já tivesse caído aqui. Olha que lindo. E para não deixar de faltar o vinho e o pão, eu comprei, vamos lá, o trigo, gente, ó, o trigo, que representa o pão. Para a sala tem que ser assim, na cozinha você pode fazer o pãozinho, representando e colocar, mas na sala eu achei legal que fosse assim, né, gente? Então vamos colocar, eu cortei já, tá? Adiantei, porque senão ia ficar cortando. E a gente vai só colocar, ó, o trigo aqui dentro, ó. Então, fica essa ideia aí pra vocês, né, gente? Cada um com a sua criatividade. Sei que vocês vão ter criatividade, mas eu tô aqui também pra, né, dar as minhas ideias aqui pra vocês, gente. Ó. Então, eu espalhei os trigos todo por dentro aqui do vaso, né? Já tá todo cortadinho. É só você encaixar e representa também aí o pão, né, gente? Que é o corpo e o sangue de Cristo, né? Que foi derramado por nós, né? Na cruz. Então, meus livros, agora a gente... Aqui eu já terminei, acho também que não tem que botar mais nada aqui. E agora eu vou passar para a parte, gente, de baixo da lareira. Então, em cima ficou a parte religiosa, aqui também. E agora a parte de baixo, gente, da lareira, que
que vai ser outra parte que a gente vai fazer, que já vai ser com a Páscoa, a parte de Páscoa, né? E eu vou colocar na parte de baixo aquelas folhas que eu ia colocar ali, que eu vi que só aquela ali já tá ótima. Vou fazer uma folhagenzinha também pro chão e vocês vão ver como é que vai ficar essa folhagem. Vou só abaixar um pouquinho vocês, não vai dar pra ver essa parte de baixo, a não ser que eu coloque depois, ó. Se eu abaixar assim, ó, dá pra vocês verem, tá vendo, ó? Eu vou fazer um chãozinho com essa parte de baixo aqui, ó. Só um chãozinho verde. Não sei se tá dando pra vocês verem. Depois eu mostro melhor. É só pra fazer uma base de um chãozinho, como se fosse que o coelhinho, que eu vou colocar os coelhinhos aqui, estivessem andando num jardinzinho. Aí, gente, é que vai entrar aqueles coelhinhos lindos, ó. Deixa eu levantar agora, tem que levantar e abaixar. Agora que vai entrar esses coelhinhos lindos lá da kamikaze, ó. Vou só cortar aqui pra tirar o preço, né? Então agora vai entrar aqui, ó, o papai. Vamos botar a orelha do papai bem imponente, aquele papai, né? Com a orelha em pé. Com a cesta do pintinho. Achei que esse pintinho podia ser virado pra frente, né? Mas tudo bem, ó. Aí eu vou colocar o papai lá também na parte de baixo. Depois vocês vão ver bem onde ele ficou. Depois eu tô botando aqui pra vocês. Mas depois vocês vão conseguir ver melhor. E a gente vai colocar a mamãe coelho, né? Cortar aqui também, ó. O preço, ó. A mamãe coelho aqui, gente, ó. Olha que linda. Essa mamãe coelho. A gente vai ajeitar aqui o filhotinho, né? Todo jeitinho. Ela a gente já coloca uma orelha dobradinha, que também fica bem bonitinha. Porque ela já é mais meiguinha, né? Aqui é o menino, que é um casalzinho que eles têm de filhos, né, gente? É o menino e a menina. E vamos colocar também do lado, vou só arrumar o vestidinho melhor. Do lado do pai, né, gente? Ó. Ó, que lindo. Do lado do pai, que eles estão passeando aqui nessa floresta encantada. Depois eu vou mostrar melhor, vocês vão ver como é que tá lindo. Vou colocar agora, gente, ó, a filhinha. O Henrico tá ali de olho, depois eu mostro pra vocês que ele ama brinquedo. Aí ele olha, já acha que é coisa dele. Mas não é dele, não. O Henrico, gente, a Pela é os cachorrinhos aqui de casa. Eu vou falando Henrico, eu vou falar quem é Henrico, quem tá chegando agora. Depois eu mostro pra vocês. Então, esse casalzinho de coelho, ó, eles têm a filhinha, olha que filhinha mais linda, andando no seu carrinho nesse parque. E eu vou colocar ali também. Depois, como eu falei, baixo aqui, mostro tudo direitinho pra vocês. E vou colocar essa cenourona aqui, gente, ó, de madeira. Nesse parque. Enfeitando, né, o parque dos coelhinhos, ó. Essa cenourona. Vou virar pra vocês verem como ficou a nossa lareira. Então, gente, tudo que eu tinha que colocar na lareira foi colocado, tá bom? Vou virar agora pra vocês, pra passar aqui um passo a passo, pra vocês verem como ela ficou linda e acender a luz de chama da nossa lareira. Então, meus filhos, estão preparados para passear, sonhar nessa lareira maravilhosa? Ó, que coisa linda! Então, vamos começar pela guirlanda, gente. Olha essa guirlanda, se eu já não tô apaixonada. Olha o anjinho, essa roupa, esse detalhe. Tô botando bem próximo para vocês enxergarem bem. As flores. Não encharquei, coloquei os lírios só embaixo. Ó, olha isso. Os pombinhos da paz. A plaquinha, ele vive, porque ele vive, né, gente? Porque o nosso Deus é um Deus vivo. Como eu sempre digo, vivo, e nós podemos crer
ter fé e crer no amanhã. Então é sobre isso, tá, gente? Aqui na base, vocês viram aí, eu coloquei, ó, a folhagem. Aí eu coloquei descendo aqui, ó, do mesmo modo, na lateral. E aqui em cima eu coloquei uma mesinha, né? A mesinha, a Sagrada Família, os anjinhos. Passei por baixo da mesinha a folhagem, aquele jarro que eu achei lindo com trigo, com as uvas aí representando o vinho, o corpo e o sangue de Cristo. Olha que lindo, gente. Eu tô apaixonada. Eu até tinha pensado em colocar o vaso branco, mas o fundo já é muito branco, não ia sobressair. E essa cor é super natural daquela época mesmo, né, gente? Feito a barro. Então isso deu assim, toda uma delicadeza, toda uma coisa assim real para essa lareira. Descendo aqui, gente, ó, eu coloquei, forrei o chãozinho dela toda com folhagem até o final. Temos aqui a luz de chama da lareira acesa. Aí aqui tem o coelhinho, o Henrico, gente, tá aqui, ó. Esse que é o Henrico, vai pular aqui em mim, ó. Ele tá pensando que é dele. Peraí, Kiki. Ó, temos o coelhinho, ó. O papai coelho. Que lindo. Carregando um pintinho. Olha que bonitinho, gente. Esse papai coelho que vocês viram aí lá da Kamikado. Temos aqui a mamãe coelha com seu filhinho, ó. Que mamãezinha linda, né, gente? Aqui a chama acesa, o chãozinho ali. É uma base de madeira também, que é uma cenoura lá da Kamikado também. E aqui a gente tem a filhinha, ó. Deixa eu só levantar a orelhinha dela, ó. A filhinha brincando no seu carrinho. Então eles estão brincando, ó, no Parque dos Coelhos. A mamãe ali, né, no canguru, com o filhinho. E o papai, ó. A filhinha. E aqui em cima, como eu falei, a parte religiosa, né? Que lindo, gente. Eu tô apaixonada. Coloquei fio de fada. A guirlanda é lá da Kamikado. Essa cruz eu comprei no Mercado Livre. Aqui, ó, a anjinha. É lá dá um toque a mais. Essa parte também religiosa é dar um toque a mais, que é a Sagrada Família e os anjinhos. A folhagem foi, como eu falei, em loja. Que tá me atrapalhando? Henrique pegou o negócio pra brincar aqui, gente, na hora que eu tô falando. As folhagens da casa de japonês, ó, tá vendo? Esse também cântarozinho eu comprei também nessa mesma casa do japonês. O trigo, a uva. Ah, gente, o preço desse de cântaro foi super barato, né? Eu falei 15. A uva, R$ 6 cada uvinha. O trigo vem um mole fechadinho, R$ 3. E essa planta eu paguei 5. Então fez esse jarro com um preço maravilhoso. Essas plantas de cordão, falei pra vocês que eu paguei R$ 12 a R$ 14, as mais cheias. Os mais caros mesmo foi os enfeites, né, gente? E a lareira, como vocês já sabem, a lareira eu já tinha, né? Que eu uso no Natal, que eu fiz aí com o marido, não perde. Tem aí essa lareira maravilhosa. Não deixe de assistir, que tem fazendo essa lareira, gente, passo a passo dessa lareira. Olha que linda essa lareira, gente. O Henrico subiu, depois eu vi, brincando, fazendo barulho. E tem essa lareira aqui maravilhosa, ó. Né? Que linda, gente. Eu tô aqui apaixonada. Espero que vocês também tenham ficado aí apaixonado como eu tô aqui. Aí a luz de chama, para quem assistir sobre a lareira, também é do Mercado Livre. A luz de chama. Ó, gente, então é isso. Vou virar aqui
para falar com vocês e não perder, né, gente, o vídeo da sala, que aqui foi só a lareira da sala. A palavra ele vive, gente, escrevi no esmalte, ó, para fazer a guirlanda de Páscoa. Então ficou assim, essa parte toda foi religiosa, em homenagem pro Senhor, a ele. E embaixo que foi Páscoa. Dá aquela passadinha depois que a gente gosta, né? Gente, apaguei até a luz, mas estamos de dia ainda aqui, então não vai ficar tão escuro, ó. Pra vocês verem a guirlanda mais acesa, né? Um pouquinho aqui apagada. E a lareira também, ó, acesa. À noite vai ficar bem mais bonita, né? Mas dá pra ter uma ideia. Ó. Né, gente? Que coisa linda. Eu tô aqui apaixonada na lareira de Páscoa. Muito apaixonada, gente, muito. Foi uma dedicação de carinho e de amor pro nosso Deus, que já começou aqui na lareira, na guirlanda, né? Ele vive, gente, ele vive e a gente pode crer no amanhã. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Então, meus lírios, voltando aqui, que eu esqueci uma palavrinha que fica também aqui, que é essa palavra que tem tudo a ver, que faz todo sentido, Jesus, né? Que é tudo para ele, tudo para o nosso Jesus. Só para completar toda essa lindeza dele vive e essa palavrinha também maravilhosa, que faz todo sentido da nossa Páscoa, que é Jesus, porque é sobre ele, porque é tudo para ele, né, gente? Então, meus lírios, eu vou terminando o vídeo da nossa lareira linda. Espero muito que vocês tenham gostado. Muito obrigada por vocês terem assistido o vídeo até aqui o final, tá bom? A gente faz com todo carinho, com todo amor para vocês. E eu amei. Espero que vocês também amem como eu tô amando aqui, tá, gente? E o próximo vídeo não perde, que vai ser a sala. Já que eu fiz a lareira, eu vou terminar. A arrumação vai ser da sala, por isso que eu só montei essa parte. Vocês vão ver a sala também toda arrumada, com as almofadas, né? Toda arrumadinha, tapete, tudo de Páscoa também aqui na sala, tá? Não deixe de dar o seu joinha, não deixa de compartilhar esse vídeo, tá bom? Você que chegou aí agora, caiu aqui de paraquedas, assistiu essa lareira linda, maravilhosa que eu fiz aqui pra nós, pra vocês, meus lírios. Já se inscreve aí no canal, vem ser mais um lírio aqui de Deus nesse campo maravilhoso do Senhor, tá bom? Então te espero, ó, nos próximos vídeos, muitos vídeos só da decoração de Páscoa para vocês, tá bom? E como eu sempre digo para meus lírios, porque é o que eu mais desejo, é o que é mais importante, saúde e paz para vocês.